tirar um pouquinho da energia de vocês. Eu só vim aqui sugar um pouquinho da energia de vocês. Mas depois eu atendo todo mundo no camarim. Eu tiro foto com todo mundo. Aí depois do show eu dou pra todo mundo! Beleza? Eu só vim aqui dar uma mão pra todo mundo. Eu só vim aqui conversar um pouco. Depois do exclusivo! É, depois do camarim aí, mano. Alô, alô. Eu vou tirar do camarim e tiro foto com todo mundo depois. Eu aqui no camarim, eu tô no camarim. Alô. Eu não tô aqui pra sofrer! Tem muita gente na frente! Vou deixar ela passar com calma!